aí, minha galera linda. Bom dia. Olha nós aí, o Milton, Milton 027, motorista por aplicativo aqui na Grande Vitória. Terçou, bebê. Bora lá, galera, botar pra rochar. Estamos aqui, já acabei de deixar a patroa aqui hoje, 7h05. Bora ligar nossas máquinas de ganhar dinheiro, pai. Por quê? Tá osso. É, rapaziada, começa mais um dia, né? Bora lá buscar nosso kit 300. Ontem foi 400 e pouco, né? Vamos ver hoje, né? Como é que vai estar terça-feira, bebê. Terçou, bebê. Bora buscar nosso dinheiro, que o dinheiro tá aí na rua, mano. É, meu irmão, aqui é pedreira. Eu já deixei a patroa aqui e agora já vamos lá buscar a grana de novo. Tô zerado, mano. Hoje tem que pagar meu seguro hoje, 309 conto. É, ontem eu paguei os pneus, paguei mais um boletão grande ontem e o pau tá quebrando, mano. Tá sendo paga as contas, pelo menos, né, mano? Tá osso, pai. Eles gostam. Tá osso. Ele gosta, papai. É, minha galera linda. Hoje tá uma negação de corrida danada, velho. Você acredita que eu ainda não fiz o kit 100 ainda, mané? Falta pouquinho, mas não fiz. Só corridinha ruim, hein? Tá osso, porque uma cara lá agora em Jacaré, tomei um chá de cadeira lá. Mais de uma hora parado lá, você é louco, mano. Tá com a nada do rango, fazer mais uma corridinha aí. Vou lá em casa pegar o rango, botar uma, mais uns 100 conto aí de gasolina aí e deixar o pau quebrar. E depois do almoço botar pra arrochar, mano. Acho que eu nem vou dormir hoje, não, depois do almoço, não. Hoje eu vou encarar direto. Tem que bater esse kit 300 hoje também. É meta, mano. Meta é meta. Só vai pra casa depois que bate, irmão. Entendeu? Missão dada é missão cumprida. Por quê? Tá osso. Bora pra tela, sem mais delonga. Aí, ó. 11,18. R$40,52 no Popito. Aí no Uber aqui, ó. É porque eu tô trabalhando com o Uber nesse celular que eu tô gravando. Eu acho que é por isso que ele tá toda hora pedindo foto. Entendeu? Vai ver aqui, ó. Aí, ó. 56 e pouco. Tá osso, mano. Tá osso, osso, osso mesmo. Mas é isso aí, galera. Tamo junto. Inscreve no canal e dá aquele like. Aí, galera, agora tem negócio de membro no meu canal aí, hein? Quem quiser ser membro aí, é só pagar uma taxinha aí e virar membro do canal do Milton 027 aí, valeu? A Uber disponibiliza... Aí, ó, a Uber. YouTube disponibilizou pra nós aí essa ferramenta aí, valeu, galera? Tamo junto, papai. Por quê? Tá osso. Ajuda o nosso canal a crescer, galera. Tá quase batendo já os 2.000 inscritos, hein, galera? Tô muito feliz, papai. Vamos pra cima. E aí, minha galera linda. Bom dia. Olha nós aí, o Milton. Milton 027, motorista por aplicativo aqui da Grande Vitória. Quartou, bebê. Bora lá buscar nossa grana. Bora. É, galera, ontem eu não bati o kit 300. Eu abortei a missão. Tava pregado, galera. Pregado. Cansado, com esse negócio de tá vindo em médico, resolvendo essa correria medonha aí. Está me sugando pra caramba. Mas de madrugadinha eu voltei a trabalhar, fiz mais um cento e porrada. E daí, entendendo? E eu vou mostrar o resultado aí pra vocês agora na tela aí. Agora acabei de deixar a patroa aqui no hospital. E nós vamos lá buscar nosso kit 300 hoje também de novo. Se Deus quiser, a gente não consegue pelo menos recuperar também. Se bateu 300 aí, a gente conseguir recuperar o do... Mas eu tô na média, por quê? Por que que acontece que eu tô na média? Porque na segunda-feira eu fiz mais de 300, né, galera? Fiz mais, fiz 400 e pouco. Então, vai ajustando, né, mano? Vai ajustando os 300 aí. Até toda semana aí vai dar kit 300 quase todo dia aí. Vamos ver o que que a gente arruma hoje aí, valeu? Bora pra tela. Tá bom. Aí, galera, 7h23. Rapaz, eu tinha que puxar o carro ali que eu... O guardinha veio mandar eu tirar o carro de lá. É, meu irmão, tá osso. Vamos ver quanto que a gente já fez no Pop essa semana. Olha, no Pop. 194,87. Certo? Agora vamos pro Uber. Vamos ver quanto que a gente fez no Uber. Vamos ver quanto que a gente já fez no Uber essa semana. Viu? No Pop já deu quase 200 conto. Hoje aí, ó. Depois das 4 da manhã pra cá, uma corridinha de 13h30. Aí eu parei e fui pra casa pra buscar a patroa. Mas antes já tinha feito umas corridinhas boas. Aí, ó. 490 mais 100 e porrada. Praticamente já tá dando quase 700 conto, mano. Entendeu?
Então, quer dizer, segunda pra terça, praticamente tá aí, ó, 600 e pouco, ó, 490, vamos somar, melhor. Vamos somar. Somar que a gente já tira a prova do zero, ó. 490 mais... Quanto que foi no POP? No POP, 194. Ó, mais 194. Aí, ó. Tá sobrando, é 84 ainda, mané. Tá sobrando de dois dias. É sobrando, então quer dizer, eu não posso reclamar não, tô no lucro, mano. Tô no lucro, entendeu? Tô no lucro, em dois dias, quase 700 pau, mano. Entendeu? É isso aí que eu tô passando a visão. Olha lá o tanque, onde que tá. Hoje eu botei 125 reais de gasolina e já rodei 39. Entendeu? Então é isso aí, galera, tá hoje. Deixa eu ligar nossas máquinas e ganhar dinheiro aí e botar pra rochar. Depois a gente vai tá passando os ganhos aí. E se der daqui um pouquinho, live. Então quer dizer, eu tô no lucro de 84 reais já ainda, mano. Ainda eu tô no lucro de 84 reais. Se eu fizer agora 16 reais mais 200, vai dar 900 conto em 3 dias. Vai estar batendo o kit 300. Entendeu? Vamos botar que hoje eu consigo bater mais um kit 400. Eu redondo os 300, faço 900. O que sobrar, eu já tô adiantando já o dia de amanhã. Já tô querendo adiantar o dia de amanhã. Se amanhã tiver fraco, eu já fecho a semana de novo. Aí amanhã já tem que estar dando 1.200. Se ligou na ideia, pai? Se ligou na ideia, pai? Então é isso aí. É isso que eu tô falando pra você. Passa a visão. Quando você conseguir fazer mais, no outro dia que você fizer menos, com o dia que você fez ontem, compensa o dia de hoje, mano. Tamo junto, pai. Pega a visão, irmão. Aqui tá tudo 1+7. Esse, meu, tá igual um milionário. Tá tudo 1+7, pai. Então, sem mais delongas, sem mais brincadeira, brincadeiras à parte, vamos buscar nossa grana, rapaziada. Buscar nosso dinheiro, porque aqui nós não estamos para brincadeira não, irmão. Nós estamos aqui para meter dinheiro no bolso e pagar as contas, irmão. É, maninho. E dar uma vida boa para nossa família aí, sem churumela. Vamos parar de chorar, parar de resmungar. Bora trabalhar, irmão. Sentar aqui atrás do volante aqui e trazer nossa grana. Sem churumelas, mano. Não tem nada fácil, não. Não tem receita milagrosa, não tem milagre. É sentar aqui atrás do volante e cair para dentro, irmão. Beleza? Bora pra cima, pai, porque tá osso. Eles gostam, papai. E o canal só crescendo, hein, galera? Show de bola, pai. Eu quero ver quem vai ser o primeiro membro do meu canal lá, hein? Quero só ver, vai aparecer o nome aqui pra mim. Eu quero ver quem vai ser o primeiro membro. E o primeiro, eu vou falar aí em público quem foi o primeiro membro do canal. Aliás, os primeiros membros que foi chegando, eu já vou falando. Beleza? Dá uma moral pro nosso canal aí, galera. Crescer aí, valeu? Mixaria, coisa de acho que R$2. Tem lá o membro prata, bronze, prata e ouro. Quero ver quem vai ser aí os membros aí, beleza? Bora pra cima, rapaziada. Bora pra tela. Aí, o horário tá batendo direitinho, 7:30 da manhã. Bora ligar o popito. Bora ligar esse popito, porque esse popito tem hora que ele salva, mano. Deixa eu ver se tá tudo no cartão. Vamos conferir. Ó, meta de pagamento, tudo cartão, confirmar. Ó, vou mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. Olha a minha nota do popito. Olha a nota do popito. Olha. Viu? Falta só 33 estrelinhas pra voltar a ser 5.0 de novo no popito, ó. Entendeu? E olha que teve um ano me bloquearam nessa porcaria, tá? Fiquei um ano bloqueado nisso aqui. Vamos ligar. Ligou. Aí, tá no cartão. Agora vamos ligar o Uber. Quer ver minha nota na Uber? Quer ver minha nota na Uber? Vocês querem ver? Vai embora, Uber. Você tá com sacanagem comigo? Aqui, ó. Você viu ali? Viu ali? Olha lá. Mesma nota do POP. Mesma nota no POP. Olha o POP já mandando corrida ruim já, ó. Sai fora. Quero isso não. Agora vamos ligar o Uber também. Quer ver que vai pedir pra tirar foto de novo? Milagre não pediu. Olha lá. O que eu falei? Pediu, mano. Toda hora pedindo, toda hora que eu faço uma coisa, me pede foto. Pera aí, galera. Ah, já sei porque tá pedindo foto. Porque eu tava usando o celular que eu tô gravando, mané. Eu tô trabalhando com dois celulares. Entendeu? Aí se eu ligar naquele lá, vai pedir foto mesmo. Entendeu? Toda hora é isso aí. Mas eu vou deixar pra ligar nisso que tá aqui.
Deixar só o pop ligado aqui. Entendeu? Então é isso aí, galera. Bora pra cima. E aí, minha galera linda? Olha nós aí, o Milton. 027, papai. Porque tá osso. Aí, galera, quarta-feira a gente tá gostosinho hoje. Tô conseguindo fazer uma grana. Foi só me dar opção pra dinheiro, mané. Pegando as corridas maiorzinhas um pouquinho, o pau tá quebrando, irmão. Tá osso. 11h21 agora. Bora pra tela pra vocês verem. Aí, ó, 11h21, 118,81, pai, no pop. Olha essa semana quanto que eu já fiz no pop. Ah, bicho, fala sério, mano. Aí, ó, 313,68 no popito. Agora vamos pro Uber. Não, no Uber hoje eu fiz 57, uns quebrados. Atualiza aí, meu filho. Aliás, é isso aí, ó. 118,157. Ah, tô quase batendo o kit 200, mano. Aí, ó. R$534 com mais 313. 850 conto praticamente já. É isso aí. 850 pau, eu tô batendo com mais R$50, eu já bato meus 3 dias já de meta já. Show de bola, não, pai? Tá ruim, irmão? Trabalhar com meta é a melhor coisa, mano. É doido. Você faz sua grana e fica tranquilo. Se passar da meta, melhor ainda, entendeu? Show. Show de bola. É, tô com uma corrida aqui, mas tava gravando. Não deu pra ver. É, minha galera linda. Meio dia e 20. 118 no popito, ó. Tá dando quanto no popito já? 313, né? Que foi mostrado aquela hora. Nós vamos pro nosso Uber. Cara, agora vamos salvo lá comprar marmitinha. Tô comendo marmita todo dia aí. 80 conto na Uber, mano. Ó. Praticamente o kit 200 tá na mão. Aí, ó. 557 mais 313. Vai 813, vai ali 70. 570 com mais 300. 870. Falta R$30 pra bater kit 900. 3 dias aí, ó. Média dos R$300 por dia aí. Vou fazer os 30 daqui um pouco. E o que vier já vai servir já pra ajudar pra amanhã, já em diante. Bora pra cima, pai. Por quê? Tá osso. Aí, galera. Tá na mão a marmitinha. Hoje tem até a sobremesazinha aí. Um picolézinho de brigadeiro. Rapaz. Eu tô até me surpreendendo. Esse negócio de trabalhar aí, fazer meta todo dia. Os caras focar mesmo, o cara faz um dinheirinho bom, velho. Você é doido. Olha como é que tá o tanque ali ainda. Botei R$125 hoje de manhã de gasolina. Tô com 138,3 ainda rodou. Olha, 138,3 já rodou hoje. E ainda levando minha patroa pra pro hospital lá, né? Tá osso, papai. Show de bola, pai. Bora lá pegar o ranguinho com o 1027, meu irmão. Daqui a pouco nós estamos de volta aí, se Deus quiser. Bora pra cima, rapaziada. Porque tá osso. Pois é, galera. Eu tô acostumando meu corpo agora, mané. Uma hora dessa eu já tava dormindo há muito tempo. Já tava apagado já, mano. Comecei a acostumar o corpo agora a trabalhar de dia, de madrugada, de noite. É isso aí, maninho. Bora botar pra cima, vai ter dinheiro no bolso, pai. É isso aí, galera. Tamo junto. Tá osso. É, minha galera, não tem jeito. Já deu uma descansadinha gostosa, viu, velho? Depois do almoço. Agora vou lá buscar a patroa lá agora, lá, né? Botar uma corridinha já. Já mandou mensagem que hoje já tá vindo. A bicha fica agoniada lá. Vamos botar agora, pegar, ver se a gente pega uma corrida descendo pro hospital lá, perto do hospital. E subir com ela, porque daqui um pouco o trânsito tá daquele jeito, irmão. Bora pra cima, pai. 4,50. Aí, ó. Dá uma ligadinha no palpito. Vamos ver se toca alguma coisa aí. Bora pra cima. Aí, ó. 138,7 km, tem quase meio tanque ainda. E aí, galera. Tamo junto, papai. Que é só correria. Bota pra roxar, meu irmão. Hoje é dia de ganhar dinheiro. Vambora.
Tamo junto, galera. Minha galera linda, bom dia. Vai dar 4 horas da manhã. Ai, ai, que frio, galera. Quintou, bebê. Quintou já, graças a Deus. Bora lá ver se a gente consegue buscar um dinheirinho até as 5h30. Vou levar a patroa lá pro hospital. Tá osso, pai. Aí, ó. Corrida com parada, ó. Quero não. Bate Bahamas, R$25 com corrida com parada. Você é doido. Deixa eu ligar o Uber aqui do meu celular, galera. Vamos pra cima. É, galera. Tentei sair de madrugada, mas não tocou nada que presta. Voltei pra dentro de casa. Já é 7h24 aqui no hospital. Deixei a patroa aí. Bora lá, vai se a gente busca nosso kit 300 hoje. Bora pra cima. Tá osso. Aí, galera, ó. 10h43. A Uber mais o Pop tá pau a pau hoje, mano. Aí, ó. 65 no Pop. Bora lá ver quanto tá na Uber. Quintou, bebê. Tô abrindo aqui porque eu tô usando esse celular que eu tô gravando aqui pra trabalhar na Uber. Tô trabalhando com dois celulares, galera. Que toca primeiro aí, ó. 64 pila, mano. 65 em um e 64 no outro. 129 cruzeiro já. Praticamente R$130 já nos dois aplicativos, somando os dois. Tá osso, papai. É isso aí, rapaziada. Vamos pra cima. É, galera, 1h45. Acabei de chegar em casa agora. Tá doido, pai. Aí, já comprei uma marmitinha e na sobremesinha um picolézinho de cobertura. Tá osso, pai. É, vou ter que ir lá comprar dois pneus novos, galera. Os pneus de Negrolão foi embora já. Tem jeito não. Tô tentando segurar aqui, mas vou ter que mexer na suspensão também e trocar os pneus. Tá osso, papai. Eles gostam. É, minha galera linda. Tô indo lá no rodão pneus botar dois pneus novinhos na dianteira. 4 e 5, papai. Bora lá, bora pra cima. Tem jeito, né, irmão? O pneu foi embora. E se acontece algum acidente, o seguro não paga, né, irmão? Você tá entendendo? Vamos lá botar dois pneuzinho novinho, em nome de Jesus. Vai dar certo, papai. Só que eu tô precisando trocar uma bieleta, duas bieletas. E também coife batente do amortecedor, papai. Só que eu vou fazer lá no meu amigo Sampaio. E alinhar e balancear. Vou botar só os pneus na rodão. E vou voltar lá no Sampaio. Se der tempo, eu já faço tudo hoje lá. Senão, só amanhã em diante aí. Vamos ver. Aí eu só faço balanceamento só. Aí amanhã eu faço. Porque sábado eu já tenho uma viagemzinha pra me fazer. Particular. A Santa Maria. É, Santa Maria. Tem Santa Leopoldina e Santa Maria de Jetibá. É isso mesmo. Santa Maria de Jetibá. Bora pra cima, pai. Por quê? Tá osso. Eles gostam. Aí, galera, ó. Tamo aqui na Rodão Pneus. Negrolão tá lá em cima, lá, ó. Foco no momento. Rodão Pneus trocando dois pneus dianteiro. Fazer balanceamento logo aqui também e trocar os pistos. Show de bola, meu pai. Fazer o balanceamento aqui. Solão. Aí, galera, tem que trocar isso aqui, ó. Essa coifa aqui tá estourada. E o batente. E a bieleta, ó. Mas eu vou poder fazer isso aí só amanhã ou segunda-feira. Tá osso, pai. Aí, galera, pneuzada novinha. Agora dá gosto, hein, galera, de sentar a borracha aí, ó. Pastilha de freio, ó. Como é que solta a poeira? Tem que ser original, mano. Só original que não solta poeira. Cerâmica original, mano. Tá osso, papai. Ele gosta.